vocês estão? Espero que todos estejam bem. Novamente iniciando o vídeo aqui no meu quarto, né? Só que dessa vez eu não vou arrumar a cama junto com vocês. Eu já arrumei meu quarto, já arrumei a minha cama. E eu vou iniciar o vídeo aqui, gente, no quarto, mas passando roupa. Eu vou passar a blusa que eu vou trabalhar, sabe? Aí já que eu tinha que fazer isso e fazer a introdução do vídeo, eu falei, por que não, não é? Eu vou com essa calça aqui, ó. Só que a blusinha que eu vou usar é uma de viscose ciganinha que eu tenho e ela amarrota muito. Então eu vou passar ela e vou conversando com vocês. Eu vou usar a tábua hoje pra passar ela, porque na cama é difícil passar aquela blusa, sabe? Eu vou... A tábua já fica aqui mesmo, né? Então eu já vou só desmontar, é facinho fazer isso. E eu tenho algumas coisas para fazer, gente. Eu tenho que lavar a louça, limpar o fogão, guardar a louça. Hoje é folga do Wagner. E ele vai lá em Dolcinópolis. Ele vai arrumar uma cadeira para Flor. E aí eu não vou com ele porque eu vou trabalhar, né? E ele quer ir agora no almoço. Aí ele já vai... Na Flor para fazer esse serviço para ela, vai ficar lá com eles na parte da tarde. E aí ele vai almoçar lá na Flor. Então eu tenho almoço ali, eu vou esquentar, como é só para mim, eu vou esquentar no micro-ondas, sabe? Eu tenho um pouquinho de arroz pronto, tenho um pouquinho de mistura pronta, feijão, tem até suco prontinho de acerola que minha mãe trouxe. Minha mãe tá aqui em Pocolina. Então não vai precisar de eu ir pro fogão, sabe? Porque eu me viro no micro-ondas mesmo, é só pra mim, né? E eu também quero, gente, procurar um pedacinho de ferro ou de madeira pra colocar no beijo, sabe? Lilica! Vai derrubar o tripé, Lilica? Ai, Jesus! Vocês balançaram aí, né, gente? É pra colocar no beijo, gente, porque o beijo tá grande, né? Então ele não tá tendo sustentação no pezinho, então tem que colocar alguma coisa e amarrar. Mas aí eu vou mostrando pra vocês. Provavelmente ali no... onde o Wagner trabalha aqui nesse quartinho, deve ter algum pedacinho de ferro ou de madeira, eu vou ali ver depois. E vou fazer isso. Gente, que planta bonita, né? É o beijo. Nossa, eu amei. Gente, mas é difícil passar essa blusinha? Principalmente aqui, ó. É difícil, hein? Aí eu vou esticando assim, ó. Por isso que é bom passar aqui na tábua, tá vendo? Aí vai esticando, vai passando.
Louça lavada, fogão limpo. Agora eu vou guardar a louça que estava aí no escorredor, eu coloquei aqui na mesa. Eu já quero agilizar. Fiz o que pude, coloquei um pedacinho de ferro aqui, ó. Usei um pedacinho de ferro de cadeira que o Wagner desmancha, sabe? Achei melhor colocar o ferro do que um pedacinho de madeira. Eu achei que ficou bem firme mesmo. Eu afundei ele bem lá embaixo, ó, e amarrei os dois pezinhos do beijo. Amarrei aquele pequenininho lá embaixo que vem nascendo também. Gente, olha o tanto de florzinha que vai nascer, olha isso aqui. Tirei as folhinhas que já estavam amarelas, ó. Eu vou deixar ele aqui nesse cantinho, ó, perto desse sofá. Vocês acham mesmo que eu ia trabalhar e não dar um tchauzinho pra vocês? Gente, ignorem o vento, tá? Tô ventando bastante aqui e aqui é tudo aberto. Tô indo de bicicleta, fazendo exercício, tomando um ventinho. Ai, ai, mas cansa um pouquinho, viu? Ó. À tarde eu continuo, tá? Tô chegando aqui. Beijos! Oi, gente! Cheguei do trabalho. Coloquei o mesmo short que eu tava na parte da manhã, né? Porque eu tenho umas coisinhas pra fazer aqui na varanda. Eu falei, ah, vou usar ele mesmo. Melhor do que sujar o outro short, né, gente? Eu vou lavar aquele chinelo meu que tá ali. Coloquei o tênis que eu fui trabalhar, ó, aqui pra tomar um arzinho, e eu vou regar as plantinhas. De manhã foi meio corrido, não deu para regar as plantinhas, e elas precisam de água, né? Principalmente as jiboias, que são mais sensíveis, elas precisam de água todos os dias, mais do que as outras, eu percebo, sabe? Comenta aqui embaixo se vocês têm jiboia e se são assim também, sabe? Necessitam de água todos os dias. As minhas, se eu deixo sem regar um dia, elas já murcham e fica com as folhas feias. Então eu dou preferência assim para estar regando todos os dias, sabe? Nem que for para pular algumas, como por exemplo, as suculentas eu não rego todos os dias, porque realmente não tem necessidade, né? Mas as outras eu procuro estar regando todos os dias, essa aqui também, ó. Anywhere you say, anywhere.
Hoje é folga do Wagner e todas as folgas dele, a gente pede alguma coisa na janta, sabe? Alguma coisa diferente. Ou um espetinho, um lanche, alguma coisa assim, sabe? Então não vou mexer com janta hoje. Aí eu coloquei um feijão aqui de molho, ó. Eu vou deixar a noite toda de molho na geladeira. Antes de eu ir deitar, eu troco essa água. Pra amanhã ficar... Deixa eu pegar um paninho de prato limpo. Ficar bem molinho e eu cozinhar ele rapidamente amanhã na parte da manhã, porque minha manhã é bem corrida, né, gente? Então eu deixo a noite toda de molho. Coloquei agora a pouco. Eu vou guardar essa louça aqui pra deixar a pia limpinha, né? Aí amanhã não tem louça de manhã pra eu guardar. O que a gente pode fazer pra jantar, a gente faz. Mas tem dia, gente, que a louça fica aqui e tá tudo certo, tá? Eu só faço se eu tiver em boas condições físicas, sabe? Animada. Tem dia que a coisa sai da rotina, né? E tá tudo certo. E se a gente for seguir a risca, fazer tudo certinho assim, quem dá conta, né? Tem dia que eu tô um caco de cansada, com as costas doendo. Gente, eu chego e vou deitar, vou descansar, esticar minhas costas ali no tapete da sala ou do sofá. Sabe, tem dia que a gente não quer nada, né? Como hoje eu não vou fazer janta, então me sobra esse tempinho a mais, né, pra eu fazer outras coisas. Principalmente adiantar algumas coisas na cozinha, né, gente? Nossa, acordar e ver a cozinha em ordem, nossa, dá uma sensação de paz. E quando a gente acorda e tá aquela bagunça na cozinha, nossa, dá um desânimo. Então, às vezes eu penso assim, eu vou me sacrificar um pouquinho, eu vou ficar um pouco mais cansada, mas amanhã de manhã vai ser menos corrido, sabe? Eu vou ter mais tempo, não vou precisar ficar com aquela correria. Olha o que a Flor mandou pra mim, que delícia, ó, pudim, eu adoro o pudim que ela faz, e bolo, ó, que delícia, obrigada, Flor, Deus abençoe, eu amei, viu? Gente, nós já decidimos, nós vamos pedir lanche agora pra comer na hora da janta, a gente ia pedir espetinho, sabe, mas aí o Wagner quis preferir o lanche, então nós vamos pedir o lanche, tô trocando a água aqui do feijão já, e daí eu já vou tomar banho. Depois eu não vou mexer com isso mais, não. Vou colocar uma água aqui. Gente, tomei um banho, mas não lavei o cabelo, tá? Eu lavei ontem, é dia de lavar amanhã. Eu não vou passar hidratante no rosto agora, porque o Wagner já fez pedido do lanche, né? Eu tô esperando o lanche chegar, aí depois que eu comer lanche eu vou escovar os dentes. Então se eu passar agora, depois eu vou lavar assim, né, o rosto. E aí vai ser produto desperdiçado. Então depois eu venho e passo esse hidratante aqui, ó. Avon Cave. É muito bom esse hidratante aqui, ó. Ele ilumina e uniformiza o tom da pele para todos os tipos de pele. Eu uso esse à noite. Quem me acompanha já sabe, né?
E esse aqui, ó, durante o dia, que é o Nivea Facial Creme Anti-Sinais. Esse daqui, ele firma, reduz linhas de expressão, protege contra os raios UVA e UVB, rápida absorção. Realmente é mesmo, viu, gente? E o importante em estar usando o creme anti-sinais contra proteções de raios, tem que ser contra raios UVA e UVB, viu, gente? Porque tem alguns que vem escrito só assim, ó, protege contra os raios UVA. Tem que ser os dois, UVA e UVB, tá bom? Isso aqui quem me falou não sou eu que estou dizendo, eu tive orientação de uma profissional. Tá bom, gente? Agora eu vou ali na sala esperar o nosso lanche chegar e assim que chegar eu mostro pra vocês, tá? Ó os lanches, gente, chegaram. O meu é o X-Egg e o do Wagner é X-Bacon e o Shelton pegou pastel de frango com catupiry. Abri aqui pra mostrar pra vocês, ó, antes de comer. Olha que lanche bonito, lá da RV Lanches. Agora a gente vai comer. Que hora abençoada. Meus amores, quanta alegria eu sinto em poder compartilhar os meus dias com vocês, a minha rotina, as minhas dicas, as minhas experiências de vidas e por aí vai. Eu amo todas as manhãs, quando eu acordo, né, ouço a pregação do pastor, faço as minhas orações, os meus alongamentos. Em seguida, eu já venho ligar essa câmera para começar vlogs para vocês. Gente, isso me deixa tão feliz, é tão valioso para mim. E eu espero que seja valioso aí para vocês também, né? Tudo que eu venho trazendo aqui para vocês, eu sei que são coisas simples, talvez coisas que vocês já sabem. Mas, da mesma forma que eu tento transmitir coisas boas para vocês, vocês também transmitem para mim. A gente tem uma conexão boa, uma amizade verdadeira. Eu sinto através dos comentários o carinho que vocês têm comigo também. E isso me deixa muito feliz. Eu nunca vou cansar de agradecer vocês por tanto carinho que eu recebo. Tanto aqui no YouTube, às vezes as pessoas me enviam lá pelo Instagram também. Pessoalmente, no WhatsApp, eu só tenho que agradecer vocês, meus amores. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado, da mesma forma que eu gostei de compartilhar com vocês. Agora a gente vai assistir uma TV, vai ficar de boa aqui. Logo eu já vou fazer aquela higiene no rosto, escovar o dente para ir deitar, porque hoje foi um dia bem corrido, cansativo, mas vencemos, né? E é isso, meus amores, eu vou ficando por aqui. Deixo um forte abraço para cada um de vocês. Agradeço por todo o carinho mais uma vez e faço um convite para quem é novo no meu canal se inscrever, ativar o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade que vim pela frente. Curte bastante esse vídeo para o YouTube recomendar para outras pessoas também. Comenta aqui embaixo, compartilha o vídeo e me segue no Instagram. Um grande beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e tchau, tchau!